Empresa Muracrai Timor EP, ho Estrela Resources, serral pesquisa mineral metálico e ha município Lauteng. Empresa Estatal Muracrai Timor EP, quintane, assina acordo com a Empresa Internacional Estrela Resources LTD, Rússia Austrália, onde faz ações por cento do nulo, Rússia Empresa Muracrai Timor EP, no por cento do nulo, Rússia Empresa Estrela Resources LTD, ato implementa atividade de prospeção no pesquisa mineral metálico, no bloco tolo e município Lauteng. Ministro Petróleo e Recursos Minerais, Francisco da Costa Monteiro, espera pesquisa mineral metálico ne, beleza todo o resultado dia, no ne, beleza a produção, onde for receita, bastado. E a futuro, tamo bai undan nebe durante ne, for receita, a menos zona. Parabéns, dia, tamo ne, marca, passo e de importante, mas vemos isso, no, espera ela, nesta ministra, investidora, ne, espera ela, cata. Imi bel hal ini sih bisa makas anes anes empat seri ya, ba implemente imi nia aktivitas sesuatu, batu tu nabe mai imi akar katu halau liusi akori dan em. Kina ambara anes itania rai dan em, depende ala ba sektor petrolu, ta gradeste, o nemo romak netulu, mat piansi netulu, itai hari kusoi dan em petrolu. Mas se me atende kata indicação, temos atenção ao cuidado, a tutemita, mas indicação kata vai undar neve mas durante ne sustenta ela ita tunda da ocona, então ia está ia esforço macasi de estado ida ne governo nesse executivo dudu ela para tu ita buka forma ou oi ori desenvolver alternativos nomos fontes de rendimentos foram ba tubele complementa será mais tarde até o nosso petróleo. Na imba empresa Estrela Resources LTD no Muracrai Timor EP hateten bloco tolune e a potencialidade ba recurso mineral liu liu ba manganês nebe bele produz ba besi. Together we move forward in lockstep as we look to explore and develop the resources in Timor Leste. Our teams are already having some success in the field, and I also like to thank our national team, Agio, Carol, and Edwin, who have been working out in the field for many, many weeks now, and have been working very hard to discover minerals of economic importance that we can then further the mineral industry and develop a profitable and vibrant mineral industry for Timor-Leste and its people. Iha estudo início na empresa Haloteona, hatudo kata ka iha bloco tolu ne, iha indicação ba recurso manganês na be iha potencialidade para to halo desenvolvimento. Na be agora redão, a mi serviço ha muito kela, a tu melhora lita a mi conhecimento técnico, rodinu ne, bele, define, ka quantifica recurso na be iha, para bele rodi justifica desenvolvimento manganês iha bloco tolu ne. Tuir lisensa ba empresa rua atau halo prospeção no pesquisa mineral metálico bloco tolu e município Lauteng nei, ho duração tinan hat, me ba empresa sira se esforço an, ho di finaliza lalais. Agustino da Costa, Rumalo Neves, ZMN.